E aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês! E hoje, galera, estou trazendo uma nova addon de Naruto! Pra vocês. Galera, a addon em si ela é leve, legal, divertida e tem muita coisa boa, galera. Vou mostrar esse como ela tá funcionando, o que, que ela tem de tão interessante e muito mais. Só o pessoal pode sempre deixar o like, se inscrever no canal. Se você não for inscrito, compartilha esse vídeo com todo mundo pra dar aquela força pro canal. Bora nessa, vamos que vamos, galera! Então, primeiro você vai ter um menu aqui, que ganha um modo aleatório, eu ganho um Getsurigan em si. Esse menu você vai ganhar qualquer modo aleatório, você ganha uma kunai. O total kunai dá 6 de dano, que vale pra espada de ferro. A textura tá bem bonita até da kunai, olha, bem feita essa kunai, hein? Gostei. Ficou bonita a kunai, galera. Ó, você pode ver ela em um monte de primeira pessoa, né? De primeira pessoa, tá bem legal. O dano que ela dá nos mobs aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ah, uns 50 dano aqui, ó. 50 laminada dela, você derrota os mobs. Porque, galera, os mobs têm muita vida. Claramente, você pode equipar o seu modo inicial, né? Claramente, eu ganho Getsurigan. Mas, além do Getsurigan em si, ele vai ter 3 formas. O Getsurigan vai ter 3 formas. O nosso querido Byakuan, 2 formas. Mangekyou, 2 formas também. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Primeiro, temos o Byakugan. Tendo aqui primeiro o Byakugan normal, eu não gosto desse outro, eu não gosto muito do estilo de outro, porque eu tenho que mudar de skin, galera. Ó, a skin do estilo. Ela não combina comigo, ele fixou numa versão mais, vamos dizer, mais focada no realismo e tal, na versão do anime. Esse é o Byakugan. Cara, o Byakugan tá bonito, não é o melhor Byakugan do mundo, mas tá bonito, galera. Essa é a versão básica, Byakugan. Aí temos também o Byakugan ativo, que é a versão evoluída do Byakugan. Basicamente, é a versão mais forte, vamos dizer, melhorada do Byakugan. É o Byakugan ativo e tal. Bem legal, muito bom, bem divertido até, realmente muito top. São as duas versões do Byakugan que temos. Além do Byakugan, tem o Getsurigan, como eu falei pra vocês e tal. Getsurigan em si já vai ter 3 formas, eu acho que é melhor do que qualquer outro, eu acho. Ó, o Getsurigan, forma 1, muito lindo, olha esses olhos, galera. Ficou muito top mesmo, olho vermelho, com os detalhes preto demais, muito top mesmo. Aí temos aqui o Getsurigan despertar do olho, né? Que é o olho roxo aqui, galera, muito top design, a cor. Realmente perfeita, a textura também incrível até demais, galera. Muito bom mesmo aqui, ó. Realmente incrível. E temos também o Getsurigan Forma 3, tá? Muito top mesmo, galera. Que design, a cor. Realmente muito bom. Olha isso, galera. Ficou muito top. Realmente muito top mesmo, olha isso. O design perfeito, galera. Aí vai ter as 3 versões de Getsurigan pra você poder utilizar, como vocês viram. Aí temos também aqui o Sharingans. Vai ter aqui primeiro, Sharingan Yutomoi. Muito legal também, muito bonito até. Sharingan de 2 Tomoi, muito top também. E o Sharingan de 3 Tomoi. Galera, em si a addon é leve, bem levezinho. Então possivelmente vai rodar na maioria dos aparelhos. Ela é esse estilo, muita gente gosta, outros não gostam. Vai de pessoa pra pessoa. Se você curte esse estilo, vale a pena você estar baixando. Mas eu sei que tem gente que também não gosta desse estilo. Eu já não gosto tanto. Mas não quer dizer que a addon é feia. Claramente a addon é bem bonita e tal. Mas não é o estilo que eu realmente gosto. Sobrancelha é muito bem feita. O olho bem texturizado e tal. Uma qualidade boa. Sinceramente, muito boa. Tá. Além disso daqui, galera, temos os Mangekyou normais e eternos. Então todo Mangekyou vai ter sua forma normal e sua forma eterna aqui pra você poder utilizar. Deixa eu ajeitar essas Mangekyouzinhos aqui, ó. Tem aqui, ó, Madara. Vamos ver. Itachi. Nossa, tem... Eu acho que é melhor pegar os normais, depois mostrar os eternos. Normal, normal, normal e normal, galera. Tem o total 5 Mangekyou Sharingans e 5 Mangekyou Eternos. Primeiro, Mangekyou Sharingan do Shizui. Bem bonita a corzinha, o design bem bonito até. Ficou bem top até. Olha o design, a cor muito bom. Mangekyou Sharingan do Itachi. Temos aqui Itachizão, boladão. Muito top, bem bonito também. Mangekyou Sharingan do Kakashi. Já ganha uma máscara aqui e tal. Bem legal a máscara, ficou bem legal, diferente e tal, design, a cor muito bonito, mas tá bem legal a máscara pra você utilizar. Mangekyou Sharingan Eterno do Madara, muito top, design, a cor, realmente muito bom mesmo, galera. Realmente muito bom. E temos também o Mangekyou Sharingan do Sasuke, galera, muito bom mesmo, galera, realmente muito bom. Olha o design, a cor, muito bom mesmo. Então tem uma variação muito boa mesmo de Mangekyous pra você utilizar, Mangekyous diferentes, cada um com a qualidade diferente. Pra você poder utilizar e muito mais. Temos aqui o Mangekyou do Shizui. Design é cor perfeita. Que é o Mangekyou Eterno do Shizui. Muito lindo. Aí tem o Mangekyou do Sasuke Eterno. Que você também já... Muita gente já conhece, né? Bem conhecido o Mangekyou Eterno do Sasuke. Ah, estão mexendo com pólen. Que legal. Nunca vi elas mexendo com pólen. Bem legal mesmo.
Ó, o Mangekyou Eterno do Madara. Muito bom mesmo, muito top. Mangekyou Eterno do Kakashi barra Obito, olha que lindo. Muito lindo, sério, muito lindo esse Mangekyou. Olha o design, a cor muito bonita mesmo. E o Mangekyou Sharingan Eterno do Itachi. É bem cara do Itachi ter esse Mangekyou, é bem, não sei porquê, mas o Mangekyou Eterno do Itachi é bem essa cara. Realmente os Mangekyou Eternos estão muito bons, galera. A qualidade está impressionante, é um addon muito bom mesmo. E até bem, em princípio ela é bem leve, galera, sim. Eu acho que ela é bem balanceada, não sei se o Mangekyou eu consigo matar, ó, ela é bem balanceada. Os mobs vão ser meio difíceis de você matar, basicamente, são meio complicados. Deixa eu ver se ele faz troca, ou é só pra derrotar, eu acho que só pra derrotar. Automaticamente nada, além disso também vamos ter a maldição do ódio, chakra, mega chakra, mini chakra, micro chakra e chakra, galera. Então vai ter três versões. Os mobs, eu acho que só vai ter um ou dois mobs aqui, é um mob só, galera. O único mob que tem é esse daqui com 400 de HP. Ele vai gerar os chakras pra você utilizar para os craft aqui. Deixa eu pegar essa espada aqui que vai me ajudar a derrotar esse daqui. Ó, vamos ver. Vamos derrotar um aqui pra ver como é que ele dropa as coisas. Ó, ele vai dropar pra vocês, galera. Ele vai dropar maldição do ódio e também vai dropar chakra. Então ele dropa 7 chakras e uma maldição do ódio pra você poder utilizar para fazer seus Mangekyou Sharingan e tal. Mas parece que todos os modos terão craft aqui. Deixa eu só confirmar certinho se tem craft os modos aqui e tal. Aqui, vamos sair de cima mesmo, deixa isso aqui assim, isso. Ó, galera, parece que, deixa eu ver aqui. É, cadê os craft do modo? É, galera, vão ter tudo, ó, todos os modos aqui. Tem craft, desde o Getsu Rigan e Byakugan, que só vão usar chakra. Claramente, se você começou o Byakugan, você se ferrou, porque só tem uma evolução. Getsu Rigan não, já tem três. Mangekyou, eu acho que é o melhor, na minha opinião. Você começa com o Sharingan, e vai evoluir pro 2 Tomoe, 3 Tomoe. E depois Mangekyou e Mangekyou Eterno pra você utilizar. Realmente incrível, galera. Mas basicamente, essa é a addon de Naruto, galera. A addon em si é leve, legal, divertido e tem uma variação até boa de modos diferente. Como é a primeira versão, não é lotada de modos. Mas apesar de ser a primeira versão, tá bem completinha e muito boa mesmo. Espero que tenham gostado do vídeo, galera. Não esqueça de deixar o like pra ajudar o canal. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com todo mundo pra dar aquela força pro canal. E galera, falou e até a próxima. Tamo junto aí. Fui e até a próxima, galera.